tudo beleza? Sejam bem-vindos ao canal, aqui é Andy Ferreira e esse é o demo e review da LTD S1000 Deluxe Koa. Essa é uma guitarra que se enquadra numa faixa de preço intermediário, porém que já apresenta para o comprador final algumas características dignas de guitarras topo de linha. Eu vou falar um pouco sobre elas agora. A LTD, ou LTD, ela é submarca da ESP, ou também conhecida como ESP. A ESP é famosa por fazer guitarras no Japão, são instrumentos do mais alto calibre, e a LTD foi uma maneira que eles acharam de conseguir oferecer instrumentos com uma faixa de preço um pouco mais interessante para quem ou não pode ou não quer gastar tanto com guitarra. Essa guitarra aqui em particular, ela é feita na Coreia, e ela tem um conjunto de características que dá para ela um status que poderia tranquilamente passar como uma guitarra topo de linha, né? O modelo S7 de Eclipse, que é basicamente uma single cut, como você já espera, uma releitura de um clássico, porém com alguns apontamentos modernos que tornam ela ideal para quem curte o som, o visual e a pegada antigos, porém não gosta da sensação de tocar numa guitarra estilo Les Paul, prefere alguma coisa um pouco mais moderna. Essa é uma guitarra com corpo de mogno e um braço de 5 peças. São 3 peças de mogno e as 2 longarinas de roxinho, tudo colado numa escala de ébano. E esse instrumento aqui, ele é bem mais fino do que uma Les Paul tradicional, o que dá pra ela um conforto muito grande ao você tocar, porque ela é mais leve e ela acaba encaixando mais facilmente no corpo, junto com esse rebaixo aqui, que não é tradicional das guitarras estilo Les Paul. Esse braço aqui também conta com a junção chamada Set Through, que é basicamente um braço colado, porém esculpido como se fosse um braço inteiriço, o que dá um acesso ótimo às 24 casas que essa guitarra tem. São 24 casas equipadas com trastes extra jumbo, ou seja, uma pegada bastante moderna, trastes bastante altos, num perfil de braço que não tem muito a ver com as guitarras tradicionais. Ela não é um instrumento que te dá uma sensação de guitarra vintage, ela realmente parece a guitarra moderna que ela é. Junto a isso você tem 6 trastes com trava da própria LTD, que eu tenho que dizer que me surpreenderam bastante. Eu não esperava uma ação de tarraxa tão suave e uma estabilidade de afinação tão boa. E o hardware conta com tanto a ponte quanto o tailpiece locking, são ferragens travadas da Tone Pros, que também é uma marca de altíssimo calibre. Agora falando de parte elétrica, a gente tem uma chave de 3 posições e knobs de volume independentes para cada captador. O primeiro knob é do pickup de ponte, o segundo knob é do pickup de braço. Esse terceiro knob aqui é uma tonalidade master, e aí agora a gente tem mais uma característica que deveria fazer essa guitarra custar mais, que são os pickups americanos da Seymour Duncan. Na ponte a gente tem um Custom 5 e no braço o Jazz. São 2 modelos não muito comuns, você vê por aí, a maioria das guitarras desse estilo usa o JB59, e o Custom 5 ele tem um médio agudo bastante proeminente, uma saída bacana que faz qualquer amplificador distorcer de uma maneira muito agradável. Enquanto que o pickup de braço, o Jazz, ele tem ainda menos saída do que o 59 e tem um agudo um pouco mais doce, um pouco mais tradicional, o que dá para essa guitarra uma voz um pouco diferente das Les Paul tunadas que a gente vê por aí. Tudo isso preso num tampo de koa maravilhoso, que é uma madeira havaiana com uma figuração bastante extravagante, e eles também se deram ao trabalho de colocar o koa no headstock para combinar e deixar essa guitarra com visual matador, junto também com os inglês na forma de bandeira, que são tradicionais da SP. Bem, chega de falação e vamos para o que interessa, que são os samples de áudio. Eu trabalhei para esse vídeo com basicamente 4 timbres. O primeiro é um som americano, limpo, mostrando bem como é que os captadores se comportam numa regulagem de baixíssimo ganho e com som limpinho. O segundo som é um combo britânico estilo Vox, para mostrar como é que essa guitarra se comporta numa sonoridade com um pouco mais de médio, com os graves um pouco mais apertados. O terceiro som, eu fui para uma sonoridade britânica estilo Plexi, para mostrar como é que essa guitarra se comporta num som crunch, e por último um JC1800, um som lead com um delay, para mostrar para vocês como é que essa guitarra vai soar numa regulagem de mais alto ganho voltada para solos. Thank you.
curtindo essa guitarra? Então já clique em curtir e se inscreve no canal, porque eu sei que você esquece. E aí, pra gente não perder esse tempo, você curte agora e também se inscreve pra não perder as novidades que vem por aí, beleza? Pessoal, esse foi o demo e review da LTD, ou LTD, como queiram, modelo S1000 Deluxe Koa, e eu espero que tenham gostado. As minhas considerações finais sobre essa guitarra são: é um instrumento que é inacreditável custar o que custa, e mais uma vez possui características que são dignas de guitarras muito mais caras. Então, para quem está buscando uma guitarra de nível profissional e não está querendo quebrar o banco, as guitarras da LTD, elas valem muito, muito a pena. Essa construção de instrumento, ela tem por finalidade atingir um público que curte esse tipo de visual, mas quer uma guitarra com uma pegada um pouco mais moderna, o que não é o meu caso. Eu sou um sujeito que se orienta mais para guitarras antigas, com braços maiores e com sons não tão agressivos. Mas, de qualquer forma, isso não dá nenhum demérito para essa guitarra, muito pelo contrário. Então, se você é um cara que curte uma pegada de braço um pouco mais veloz, ou tem mãos pequenas e quer tirar proveito de uma dimensão de braço mais moderna, não se liga no que a galera fala nos fóruns por aí, não, e pode testar essa guitarra, que eu duvido muito que você não vai gostar. Porque mesmo não sendo uma guitarra para mim, e mesmo eu não sendo o público-alvo dessa guitarra, eu confesso que eu gostei bastante dela. Essa guitarra caiu no meu colo porque eu ganhei uma bolsa de estudo chamada ESP Scholarship, aqui do MI, e aí um dos prêmios é um instrumento novo, que no caso foi essa guitarra. Se você tem interesse em estudar aqui nos Estados Unidos e quer saber como é que faz para ganhar bolsa ou bolsas de estudo, eu fiz um vídeo inteiro sobre isso. É só clicar no cartão aqui em cima. Queria tirar um minuto também para agradecer a diretoria do EMI e a ESP por oferecer essa bolsa, porque se não fosse por vocês, essa guitarra não estaria aqui no meu colo e também não estaria estrelando esse vídeo. Então, muito obrigado. Se você curtiu o vídeo, não se esquece de clicar em curtir, se inscreve no canal ativando o sininho para não perder as novidades e ter notificação toda vez que tiver vídeo novo. Deixa para mim nos comentários o que você achou, se essa guitarra aqui ela apela para você e você acha bacana essas adaptações em cima de um modelo tão clássico. E também compartilha esse vídeo com os amigos, porque eu aposto que você tem aquele grupinho de Facebook, de WhatsApp, cheio de guitarrista que vai tirar muito proveito de um review de uma guitarra como essa. Ao mesmo tempo, me segue nas redes sociais, tem um painel com todas elas aqui embaixo, em particular no Instagram, onde eu compartilho através dos stories muito da minha vida aqui em Los Angeles e o dia a dia do Musicians Institute. Então segue lá, Andy Ferreira Music, para não ficar por fora dessas novidades, além de eu também mostrar tudo que vai ao ar antes dos vídeos irem de fato para o canal. É isso, pessoal, um forte abraço e até a próxima.